É o ministro britânico para o Brexit, o David Davis, dimitiu de seu cargo, informou a agência de notícias PA. Davis deixa o governo de la primeira ministra, Theresa May, depois de que o viernes los ministros acordaram um plano de futura relação com la UE que contempla a criação de um mercado comum de bienes, lo que havia sido criticado por los conservadores partidários de um Brexit radical. Aunque Davis no raeto de momento nenhuma declaração oficial, vários diputados Tories deu ala dura em alaba do sua decisão, entre elos Peter Bonney, que diz em Twitter que raeto lo correto, uma decisão valiente e y de princípios, uma notícia fantástica. Benito David Davis por tener los princípios y é o coraje de dimitir, me quito el sombrero. Temos que assegurar-nos de que isto cambia agora é o curso del Brexit, tuiteou a sua vez la parlamentaria Andrea Jenkins. Fantastic news, well done David Davis for having the principal indigates to resign and take my hat off to you. We need to make sure this is now a game changer for. La proposta acordada em la residência oficial campestre de Cheques, que é um debia ser estudada por la UE, nos satisfez o faun que la aceptaron a la poderosa minoria de ministros pro Brexit duro, debido a que conleva una harmonização normativa e y aduanera com el bloque comunitário. La nueva relação bilateral se aplicaria ao término del período de transição de 21 meses posterior à la salida del Reino Unido de la UE, prevista para el 29 de março de 2019, ao grupo de UNOS. Sete ministros partidários de um Brexit duro ou ruptura total com la UE figuram, además de Davis, é o titular de assuntos exteriores, Boris Johnson, YL de meio ambiente, Michael Gove, cujos cargos quedam agora em entredicho. La marcha de Davis is um duro golpe para Theresa May, que perde seu negociador del Brexit com Bruselas y a una figura clave para manter o equilíbrio dentro de seu executivo. La primeira ministra se disponia a comparecer este lunes ante o grupo parlamentar conservador para convencer-lhe do novo plano de relação britânico-comunitária, depois de que durante o fim de semana vários membros do governo, entre eles Gove, o vieram salido a defendê-lo. Mas NOTCASANMSNAMLO não podrá cumprir suas promessas, assegura Zambrano que partidos perderam o registro. A UNI explica como isso é o procedimento.